Hoje nós vamos falar a respeito da fumagina, essas manchas escuras que acontecem principalmente nas folhas de cítricas, como limão, laranja, no meu caso aqui no pezinho de goiaba. O que que causa isso nas minhas plantas e como que eu consigo resolver para eliminar isso aqui da minha planta de vez? Eu sou o Márcio, você está no cantinho de casa, então chega de enrolação e bora pro conteúdo. Pois é, pessoal, essa fumagina ela tem uma relação direta com as formigas, é isso mesmo. As formigas, elas pegam esses fungos no solo da sua planta, ok? No solo contaminado, ao caminhar pelas folhas com as patas contaminadas, essas folhas começam a ficar infectadas por esses fungos, começam a se desenvolver esses fungos aí. Os fungos, por suas vezes, produzem um tipo de secreção açucarada que atrai outras formigas e as formigas andam sobre essas folhas contaminadas e vão para outras folhas disseminando sobre toda a planta aí. Mas Márcio, como que eu consigo resolver esse problema nas nossas plantas? Primeira coisa, você eliminar as formigas aí com remédios, por exemplo, como Citromax, que é um fungo que age sobre o cérebro da formiga e ataca todo o ninho da formiga e matando inclusive a rainha para resolver o problema de vez. Agora, para a gente acabar com a fumagina aqui, eu vou ensinar para você uma receita caseira que você pode fazer, que é super eficiente, e nós vamos conseguir resolver o problema. Apesar de ser uma solução caseira, eu vou utilizar aqui um plástico mesmo. Pode ser o plástico que você quiser. Eu estou utilizando aqui um saco plástico desse que a gente usa no lixo para proteger o solo da nossa planta. Estou aqui, deixa eu só cobrir o solo para não pegar demais a solução que a gente vai aplicar aqui e o solo absorver muito dessa solução. Um pouquinho cair não tem problema. O problema é o excesso, ok? Para nossa solução aqui, eu tenho 3 litros de água e eu vou utilizar detergente neutro. Esse aqui é biodegradável, não vai fazer mal nenhum para sua planta e vai ser absorvido aí pela própria natureza mesmo. Para esses 3 litros aqui, eu vou adicionar 4 colheres de detergente. Colher de sopa de detergente, ok? Beleza. Então aqui agora é só misturar bem, ok? Você pode utilizar aquela buchinha mais velhinha que é bem macia, pois a gente vai fazer o processo de lavagem dessas áreas da nossa planta aqui, ok? Recomendo você começar pelo caule da sua planta mesmo. Começar pelo caule aí, lavando de forma bem suave mesmo, para retirar esse excesso de pragas. Porque o fungo ele vai ficar alojado aqui também no caule também. Não vai se desenvolver muito bem aqui no caule, mas ele vai ficar alojado aqui. Então, por isso que é muito importante a gente fazer o processo de lavagem aqui também. Agora eu vou caprichar para lavar aí todas as folhas. Se você quiser, você também pode retirar essas folhas que estão muito infestadas assim, ó. Se você não quiser lavar, tiver sem paciência, você pode retirar, não tem problema. Agora as folhas estiverem com pouca infestação, você já pode lavar aí, que você não vai ter tanto trabalho para retirar o fungo, ok? E não vai prejudicar o desenvolvimento da sua planta. E esses galhos aqui mais escuros, aí sim você pode passar até o lado mais grosso da bucha mesmo para você conseguir lavar, tá? Agora que eu terminei o processo de lavagem, é só enxaguar. Eu substituí a água com sabão por água e agora eu vou jogar a água com a ajuda de um copinho em todas as folhas aí que eu lavei. Depois de fazer o processo de lavagem, a solução inteligente da gente fazer é utilizar a calda bordaleza para prevenir que esse problema não aconteça mais. Afinal, a calda bordaleza é um excelente fungicida que vai ajudar a afastar todos esses fungos aí. Bora para a aplicação. Então aqui agora a gente pode aplicar a calda bordaleza tanto onde a gente lavou, pode ficar algumas manchinhas ainda pretinhas, não tem problema. Ok? Isso vai aplicar de forma generosa mesmo, tanto sobre os frutos, como sobre as folhas, sobre os galhos. Aqui eu vou aplicar sobre todo o caule da minha planta também, de forma generosa,
As áreas onde não tinha o ataque do fungo também, é extremamente importante você proteger essas áreas para esse fungo não se disseminar sobre a planta inteira. Então você vai fazer a aplicação aí em todas as folhas, tanto na parte inferior quanto na parte superior de todas as folhas. Todas as folhas, caule, tronco, galhos, flores e frutos também. Que agora eu já posso remover o plástico. Aqui ó, tem sinais de fumagina na argila expandida, tá vendo? Então o que, que eu vou fazer? Eu já vou aplicar a calda bordaleza aqui também. Mas Márcia, fala para não aplicar no solo da sua planta. Nesse caso aqui, pessoal, infelizmente não tem como. Eu tenho que aplicar a calda bordaleza aqui para eliminar o fungo no solo da minha planta. Então aqui eu estou protegendo minha planta aí contra o ataque dessa praga maligna, né? Então espero que você tenha gostado dessa dica para você acabar aí com a fumagina em todas as suas plantas. Lembrando que aqui no canal do Kitchen de Casa tem vídeo novo para você toda quarta e sábado às 10 horas da manhã. Gostou do vídeo aí? Deixa o like para mim e se inscreva no canal se você não for inscrito. Então aquele abraço aí para vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!